Life is simple, life is good when you're living like you should. Hey, hey, sometimes it's struggle, strife, father's sons, brother's wives, but we're making our way. Yes, we'll stay right here on Alaska's last frontier. Bom dia, galera! Começando mais um vídeo aqui no camping. Sejam bem-vindos ao canal da Família Pelo Ar. Se você está chegando agora, a gente pede para você se inscrever. Por que se inscrever? Porque é importante. Quanto mais o canal crescer, mais a gente consegue aí divulgar o nosso trabalho para todo o Brasil e o mundo aí. Beleza? Então já se inscreve. Galera, estamos aqui, chegamos agora sexta-feira. Mais uma vez o camping tudo limpinho, tudo arrumadinho. Ó, o Júnior e a Fran. Se você não conhece o Júnior e a Fran, vou deixar o canal deles aqui, ó, Reinvaz na Estrada. Eles que são os nossos, vamos dizer, zeladores do camping. Eles estão morando aqui no camping, enquanto não pode viajar por causa da pandemia. Então eles estão morando aqui e estão fazendo o trabalho para nós aqui, ó. Tudo limpinho, tudo arrumadinho. Pintaram o banheiro. Vocês vão ver lá no canal deles. Isso aqui que eles passaram aqui, ó, pra parede ficar lisinha assim, é cal. É uma mistura de cal que eles fazem. Então depois você vai lá ver no canal deles lá. É bem bacana. Tá todo branquinho agora. Agora dá pra ver mais ou menos o tom dessa parede. Era bem mais escuro, ó. Bem mais escuro. E hoje nós vamos colocar as divisórias do banheiro. Eu vou pegar, vou colocar as divisórias do banheiro que eu trouxe aqui, ó. Trouxe a porta. Essa aqui é a porta do banheiro, que eu tive que levar pra cortar. E aquela ali são as divisórias, aluno. São as de aluno para as crianças, vai correndo e pulando um monte de areia. E essa aqui são as divisórias do banheiro. A gente vai colocar lá e vai mostrar para vocês. Beleza? Então é isso aí, ó. Terminamos aqui o piso. Já fez o cimento em volta para os tijolinhos ficar fixo. Aí o Júnior fez aqui também uma muretinha em volta dessa árvore aqui, ó, que ela tá bem no meio do caminho, né, para não ter perigo. E fez aqui também onde nós vamos plantar flor. E aqui nós vamos fazer um desenho com a logo do camping, né? Aí, ó, bem bacana, bem ajeitadinho. O Júnior caprichou, beleza? Então é isso aí, vem no dia de hoje com a gente. Tem bastante serviço pra fazer. A Luna tá aí, ó, igual criança, ó. Luna, o que você tá fazendo? Não pode. Ó, esparramando tudo a areia, ó. Então vamos lá, galera, vamos trabalhar. Colocamos um aqui já. Olha quem veio me ajudar e está escovando os dentes. Aqui, ó. Da hora aqui, ó. É. Caio, fala pra galera aí. Onde que a galera... Viu? Onde que a galera te encontra pra trocar uma ideia com você? Fala aí pra galera. Instagram e no TikTok. O TikTok do Caio tá fazendo sucesso. Eu vou deixar aqui o videozinho aqui agora, ó. Não, do TikTok não. Do Caio, o último que ele fez. Me segue no Instagram. Olha lá. Como que é o seu Instagram? Caio Dutra. Caio Dutra. Vou deixar marcado aqui. Aí, galera. Colocamos um aqui já, ó. Uma divisória aqui. Agora vai colocar todas as outras. Isso aí. Né, Caião? Divisória tá ali. Caião vem me ajudar hoje. É, as outras divisórias estão aqui, a pia tá aqui já. Depois a gente vai colocar ela. Então é isso aí, vamos trabalhar. Vamos trabalhar para poder ficar. Pioneer Vision settled this land. And mom and papa taught us you need to understand. Oh, the meek don't endure. Or the weak of the heart. This land will make you strong or break you apart. It's the green and blue and the clean and white. The winds and wild rose sing to us at night. But it's not the gold nor the oil that we hold dear. Born to be wild and free here on the last frontier. Sometimes it's blood, sweat, and tears on Alaska's last frontier. But life is simple. Bom dia, galera! Galera, nossa, tudo bem com vocês? E aí, tá com saudade do motorhome? Da Pelo Adventure? Ó, ela ali, ó. Ela, ele, né? Sei lá. É, hoje, não sei se o Rodrigo já falou, a gente vai. Nós vamos pra Penápolis hoje. Então, eu vou mostrar um pouquinho deles pra vocês matar a saudade. Eu vou encher a caixa d'água, ó. Quer que eu enche lá? Eu vou ligar aqui no carro, ó. A Dudinha. Bom dia. Aí, ó. A gente vai encher a caixa d'água dele. Pera aí, Maria Eduarda. Solta aí.
A gente vai conectar ali, ó. Nós vamos conectar aqui na água pra sair com ele cheio. Cheio daqui, ó. Aqui, ó. A gente conecta aqui. Ai. Aí, ó. Aqui, ó. Água. Abre lá, Duda, a torneira. Aí eu vou encher um pouco a caixa d'água pra gente já sair com as caixas d'água cheias. Abri tudo. Abriu? Abri tudo. Olha lá. Já abri a Dudi, ó. Aí. Então a gente vai encher. Eu vou encher as caixas d'água. Enquanto isso, vamos entrar um pouquinho. Você que é novo no canal, seja muito bem-vindo. Somos uma família que viajamos uma boa parte do Brasil de Kombi. De motorhome, com esse motorhome aqui. E agora estamos construindo o nosso camping para receber vocês. É, Pilot Adventure está aqui no camping. E como a gente vai sair com ele hoje, eu vou dar uma ajeitada. Vamos entrar? Sejam todos muito bem-vindos à nossa casa. Aí, ó. Bem-vindos. O que, que eu comecei a fazer? Que fazia tempo que ele estava sem. As cortinas. Ó. Eu tirei as cortinas para lavar, tem um bom tempo, é. Uns par de meses. E as cortinas estavam guardadinhas, limpinhas, mas como a gente não viajou mais, tá só dormindo com ele aqui no camping, então não tinha necessidade. Então como a gente vai sair com ele hoje, eu vou ajeitar. Já coloquei essa aqui grandona. Olha, gente, sejam muito bem-vindos à cabine. Que dá acesso à cabine, né? Já coloquei essa grandona que dá acesso à cabine. Comecei a colocar essa aqui, ó. Que essa aqui vai aqui nessa janela pra gente fechar. Ah, lá já tem, ó. Lá já tem. E esse aqui, aqui é Dudinha. Aqui, ó. Aqui, ó. E essa é a nossa casinha sobre rodas pra você que é novo no canal. E volta alguns vídeos pra entender um pouco da nossa história. E é isso aí, galera. Eu interrompi o vídeo do Rodrigo, que ele começou a mostrar lá o banheiro, né? E eu vou levar vocês pra continuar vendo o que ele tá fazendo lá. Tá bom? Só vim mostrar um pouquinho da Piloá, porque faz um bom tempo que eu não mostro ela por dentro. Então eu tô deixando ela bem ajeitadinha pra gente sair com ela hoje. E é isso aí. Agora eu vou levar vocês lá pro Rodrigo, pra vocês acompanhar o que ele tá fazendo. Tá bom? Até já já. Como eu disse, eu trouxe vocês aqui, ó. Eu trouxe vocês, ó. A galera voltou pra ver o que vocês estão fazendo. Olha lá. Oiê. Parafuso. Olha lá. Parafuso aqui. Eles estão trabalhando aqui, galera. Eu levei vocês lá na Piloá e eles estão aqui. Aí vocês ficam acompanhando eles aqui. But it's not the gold, nor the oil, that we hold dear, born to be wild and free, here on the last frontier. Aí galera, ó, a gente já começou a lavar aqui, ó. Pera aí, ó. Ó, como ficou nossas divisórias do banheiro. Ficou chique, né, Mi? Ficou bom, ó. Chique e todo. Legal, agora aqui, ó, como ela ficou meio balançando, o que que eu vou fazer? Agora eu vou parafusar um ferro daqui até lá de fora a fora. Que daí trava todas elas. O Caio, quantos metros você tem, Caio? Tenho 1,84. 1,84. Vem cá, Caio. Vamos ver se você vai passar. Vamos fazer o teste da vassoura. Vamos ver. Se quem tiver mais de 1,84, baixa a cabeça. Peraí. Peraí. Vai ter que entrar, baixar. Vamos ver, Caio. Vamos ver se o Caio entra. Vamos ver. Ó, relaxado. Ó, aí sim. Sai. Aí, ó. Isso aí, ó. Certinho. Ah, mas Rodrigo, tem 2 metros. Você baixa a cabeça pra você entrar. Né, Caio? É. Perguntaram se nós vamos ter trocador de fralda, fraldário aqui no banheiro, Caio. Virou shopping agora aqui? Não, a gente não vai ter. Aqui é um camping, galera. Não é um trocador de fralda, não. Trocador de fralda que as crianças trocam no, em cima da pia aqui mesmo, pode trocar, não tem problema nenhum. Tá? Outra coisa, estão perguntando pra gente também se nas baias vai ter descarte pra motorhome e torneiras em todas as baias. As baias que eu falo é cada estacionamento de motorhome. Galera, é o seguinte, vamos fazer um raciocínio rápido aqui, tá? As diárias do camping aqui nós queremos cobrar no máximo R$30, né? No máximo, 30 reais. Se a gente for colocar
descarte de motorhome em cada baia, torneira em cada baia, tomada em cada baia, 110, 220, essa diária de 30 reais vai para 80 reais, porque o investimento vai ser maior e nós vamos ter que recuperar esse investimento. Então, por enquanto, a gente não vai colocar, tá? Descarte de motorhome. Ah, Rodrigo, eu preciso fazer o descarte do meu porta-pote. Você faz lá no banheiro, descarte porta-pote, né? Do motorhome, eu vou ver aqui com a CETESB aqui da cidade, se a gente consegue fazer o descarte diretamente lá na CETESB, tá? Eu acredito que a pessoa vai ficar aqui 2, 3 dias, ela não vai precisar fazer o descarte do motorhome dela, né? Aí sai e procura algum lugar para fazer o descarte, um posto de combustível ou algo do tipo, que é difícil de achar, eu sei que a pessoa vai acabar soltando na estrada, na beira da estrada, né? Ou no mato, sei lá. Já teve um vídeo disso e deu maior polêmica. Só que a gente não vai fazer. Em Garopaba tem um camping, Lagomar, que ele tem o descarte de motorhome, todas as baias tem uma torneira, todas as baias tem o descarte de motorhome, tem a tomada, tudo individual, tem um gramadinho, tudo individual. Só que a diária lá é 80 reais por pessoa. Então, se a gente for investir muito, fica caro para vocês, fica caro para nós. E não é esse o objetivo do camping. Aqui é para a gente chegar e se desapegar de muitas coisas. Viver mais nas coisas mais simples, entendeu? Nós vamos fazer coisas que muitos campings não têm. Lavar pratos, tanques para lavar roupa, banheiros bem feitinhos, né? Então, o que a gente está podendo fazer, a gente vai fazer do melhor possível para todo mundo. Tá? Só que no momento agora a gente não consegue fazer tudo. Futuramente vai ter um descarte motorhome? Vai ter um descarte. Mas isso aí com o tempo a gente vai construindo aos poucos. Se a gente for construir tudo, a gente vai demorar 10 anos para inaugurar o campo. Beleza? Terminamos o banheiro. Agora eu e o Caião vai descer lá na porteira pra gente travar lá um ferro lá na porteira. Ó. Então vem com a gente. Vem comigo, Caio. Aí galera, ó, a gente vai colocar isso aqui agora aqui, ó. Pra travar o pilar aqui na porteira. A porteira não sair. Ó. Aí vai parafusar aqui e aqui, ó, dos dois lados aqui, ó. Faz um arco. Meu pai tá ali, ó. Vindo. Aí galera, ó, deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó. O Caio tá gravando aí já, ó. Tô gravando mesmo. Aí, ó. Vou fazer uma abraçadeira aqui, ó. Pra segurar essa parte aqui. O ferro pra segurar aqui na madeira, né? Aí eu vou parafusar ela aqui e parafusar ela aqui na porteira. Aí depois eu vou fazer um cabo de aço que eu vou mostrar pra vocês como eu vou fazer o cabo de aço depois. Deixa eu parafusar aqui primeiro. Alô, Maquita. Galera, pensa numa maquininha boa, que é a Maquita. Isso aqui, ó, você vai encontrar lá na Supertools, aqui, ó, no site da Supertools. Eles vendem ferramenta e vendem acessórios. Quer comprar uma bateria a mais? Quer comprar só o mandril aqui, ó, eles vendem. Quebrou a carcaça, eles vendem. Quebrou, não sei, o negócio aqui dentro que roda, o rolamento, eles têm pra vender também. Muito boa a Maquita, hein? Muito boa mesmo. Lá na Supertools, vai lá. Tem um site da Supertools. E aí? É boa a Maquita ou não? Isso é bruto, hein? Chega a entortar o ferro, filho. Alô, Maquita. Alô, Maquita. Patrocina nós. Aí galera, ó, colocar uma abraçadeira aqui então, ó, deu certinho. Ó, parafusou aqui, pegou no tronco, ó. Certinho, dois lados, agora ficou firme. Ó, não mexe nem com reza. Aí, ó. Aí agora, esse lado aqui eu vou ter que colocar um batedor aqui. Vou colocar um outro tronquinho de eucalipto colado nele aqui, ó. Aí serve de batedor, né? E falta colocar as tábuas aqui ainda, que a máquina vai vir acertar aqui, pra gente colocar as tábuas. Então é isso aí, ó. Agora vamos fazer outras coisas lá pra cima, que é assim, agora reta final vai ficando bastante coisinha pra fazer, né? Vou passar o quarto de aço aqui, pra o porteiro não ficar rodando, mexendo. Aí. Isso aí, porteira fechada. Vamos pra próxima agora. É galera, estamos na correria aqui, ó. A gente jogou a grama, já jogamos o cal lá na represa. Já colocamos as divisórias do banheiro. Já fizemos bastante coisa aqui, ó. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Aí? 100%? É. Aí mesmo? Beleza, obrigado. Tá reto, né, Nivaldo? Tá reto, tá no nível. Tá no nível ou não? Tá no nível. Aí, ó, o Nivaldo tá colocando o acabamento aqui na pia. Deixa eu mostrar do lado de lá que ele já colocou. Pera lá. Ô, Denise, não precisa varrer, não. Agora vai lavar.
Aí, ó. Colocou o acabamentinho aqui, ó. Depois é só a gente colocar a pia. Aí a gente já pode colocar a pia. Ficou bacana. Né, Caião? Isso aí, é isso aí mesmo, é isso aí, tio. Né, Luna? É isso aí. Como o Caio disse, é isso aí. Então vamos seguir aqui, terminar as coisas. Que hoje a gente vai dar um rolezinho, né, Caio? Oh, rolezinho, filho. Esse final de semana aqui é lazer só. É, né? É. Pra onde você tá indo, Caio? Eu vou lá pra... Não, pra onde é mesmo? Não lembro onde que é. Penápolis. Eu tô filmando de longe. Deixa eu conversar com o pessoal. Vem aqui, pessoal. Vamos ficar com a ideia aqui. Né, pai? Estamos aqui. Onde nós tá indo, pai? o que nós tá indo fazer em Penápolis, pai? Tamo indo lá. Colocar um portão. Colocar o portão aonde? Na casa do Luiz. Luiz. É. Minha mãe tá aqui, ó. Água na grama, né, mãe? Não. Por quê? Deixa eu lavar. Ó, eles brigam aqui assim o dia inteiro, gente. Ah, tá bom. E aí, povo? E aí, mãe? Dá uma palavra aqui. Você tá bom, pô? Você tá bom, tá bom. Vai tá fazendo... É isso aí, galera. Onde nós estamos? Onde nós estamos, Caio? Motorhome. Olha lá, minha Dudinha lá atrás, ó. Olha lá. Galera, é o seguinte, esse vídeo vai ser finalizado dentro do motorhome porque nós estamos na estrada, estamos indo viajar, né, Caio? Isso aí. Nós estamos indo para Penápolis, na chácara de um amigo nosso, pra gente dar uma descansada, uma distraída, uma relaxada, que nós merece. 6 meses sem um final de semana assim, tranquilo. Então nós demos uma pausa hoje no campo, esse final de semana, hoje é sexta-feira. A gente volta segunda, pra gente dar uma relaxada lá, uma descansada, né, pra espairecer, pra ter mais ideias, né, e é isso aí. Então vem com a gente, até o próximo vídeo com o Poço Sol no Campo, que eu não vou gravar lá. Lá a gente vai relaxar mesmo, né, Caio? Fora das câmeras lá, né, Caio? Prazer. É isso aí, eu vou deixar o TikTok do Caio aqui, ó. Não, vai deixar não. Vou colocar mais um vídeo do Caio. Não. Então se você assistiu esse vídeo até aqui, deixa aí nos comentários, relaxar. Vem com a gente, até o próximo vídeo com mais construções no campo. Tchau! Isso aí, dá tchau, mãe! Tchau, galera! Até o próximo vídeo! Dá um like! Se inscreve! Comendo batatinha! Life is good when you're living.